Voltamos de novo procurando a queda d'água. Fiquei esperto, é? Essas folhas aqui, ó. Aí, ó. O capacete foi pro chão agora. É, aqui por baixo acho que dá. Tamanho da pedra. Só acho uma trilha por cima aqui. Já vai eu entrar no meio das raízes de novo. Eu também sou lerdo, ó. Foi que cai que é borrego? Eu falo, puta merda. Nesse, tem um morrinho aqui. Ó. Não. E vamos. O foda é que uma mão tá segurando o celular e a outra tá segurando o capacete. Olha, escorrega tudo. Ali. O ruim de você vir sozinho é isso, você não sabe onde que é. Aí você demora pra chegar onde você quer. Ih, pus a mão naquele bichinho fedido. Deve ter uma trilha que sai mais pra cima. Não é possível que é só isso aqui.
Olha lá, cara, demorou algum bicho aqui, ó. Olha lá. Tem uma toca ali. Pisar aqui pode, né, mãe? E o medo de cobra. Aí. Eu quero ir pra cima. Galho de árvore tem de quilo. Como um ser humaninho aqui. Olha lá.
Subir no morro eu tô. Quer ver se eu chegar a algum lugar. Ai. Eu pisei torto. Uma trilhinha aqui. Ficou legalzinha. Vou continuar pra lá pra ver se acha alguma coisa. Um lugarzinho pra descer aqui, ó. Quase fui de novo. Bobo, né? Ela tá segurando. Ah, que gostosinha.
Ó. Aqui, tá bom, qual coisa aqui?